Você conhece a ForceDrop.gg? Lá você consegue abrir as melhores caixas para ganhar as melhores skins do jogo. E se você usar o meu cupom CAKE, você ainda ganha 25% de bônus ao adicionar uma grana no site. Na descrição e no comentário fixado desse vídeo eu vou estar deixando o link para vocês. Entrem lá e usem o meu cupom. Com isso você não só consegue ganhar umas skins maneiras, mas também ajuda demais o canal. ForceDrop.gg, o melhor lugar para você abrir caixas e ganhar skins. Fala galera do canal Cake Play, aqui quem fala é o Cake e no vídeo de hoje eu tô trazendo pra vocês o primeiro vídeo patrocinado do canal. Nesse vídeo eu vou abrir caixas do site ForceDrop.gg, que muitos de vocês já devem conhecer como um dos mais novos patrocinadores do canal. Uma das novidades pra 2020 é que a gente veio forte com patrocínios e eu tenho muito orgulho de falar que eu tô sendo patrocinado pela ForceDrop. Pra quem não sabe, eles já patrocinam alguns outros criadores de conteúdo aqui no Brasil, como o Michel, mas eles são mais grandes na gringa e estão chegando pra cá agora. E no vídeo de hoje eu vou abrir algumas caixas aqui. Pra ser sincero, eu vou falar pra vocês que essa é a primeira vez que eu tô abrindo caixas assim, tals, não porque eu não confiava nesses tipos de site, mas sim porque eu nunca tive dinheiro pra fazer isso. E agora, graças aos nossos amigos da Force Drop, eu tô conseguindo abrir essas caixas aqui e mostrar pra vocês essas skins maneiras que eu vou estar tentando ganhar aqui, né? E antes de eu abrir algumas caixas, eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do sistema do site, que é muito fácil de entender, beleza? Você vai estar primeiro entrando no site, o seu site pode estar em inglês. Se estiver em inglês, é só você vir aqui no cantinho, ó, onde vai ter uma bandeirinha que vai estar em inglês, e você vai mudar para português. É português de Portugal, mas é fácil, é português de Portugal, é só um português mais embolado. Se você é de Portugal, você está em casa, beleza? Que eu sei que tem muita gente de Portugal que assiste meu canal. Salve para vocês aí. Agora que você fez isso, é só você vir aqui, ó, no seu balanço. Aqui é onde vai estar a quantidade de dinheiro que você tem no site nesse momento. Aí você clica na setinha do mais e vai aparecer essa janelinha da reposição de saldo. Aqui você pode adicionar a quantidade de dinheiro que você quiser por diversos métodos de pagamento que o site aceita. E sempre que você adicionar uma grana, lembre de usar o meu cupom, que é CAKE. Que aí você ganha um bônus de reabastecimento de 25% em qualquer quantidade de grana que você adiciona no site. Você também pode adicionar dinheiro via o G2A. G2A ela é meio que uma forma de transação de dinheiro da Europa, é mais usado na Europa e nos Estados Unidos. Eu já usei algumas vezes no passado e também acho que é bem confiável. Podem usar, beleza? Terminando isso, vamos abrir algumas caixas. Então, beleza, deixa eu ver qual caixa que eu vou abrir. Olha, aqui no site tem várias caixas, eu vou tentar abrir o máximo que eu puder, mas tipo, tem muita caixa, tem todo tipo de caixa que vocês podem imaginar, eu vou estar mostrando cada uma pra vocês. Na verdade, eu vou estar mostrando o máximo que eu posso nesse vídeo, mas já vou falando aqui, vai ter um vídeo por semana dedicado a abrir caixas no canal, um vídeo dedicado ao Force Drop, e eu não vou estar tirando vídeo do meu canal pra isso, eu vou estar adicionando num dia da semana, talvez de quinta, talvez de sábado, não vai ter um dia certo, mas eu vou estar adicionando esse vídeo durante a semana, beleza? Então vocês não vão perder nenhum tipo de conteúdo. Mas vamos lá. Como vocês podem ver aqui, as caixas têm todo nível de preço possível. A gente tem de 40 dólares de centavo até 193 dólares de centavo. Então vamos lá. Vamos começar pela essa Random Mill Spec Grade, que é desse nível de skins aqui, que é aquele nível intermediário, sabe? Que não são skins muito caras. É um nível bem baixo. Vamos testar aqui. Como essa caixa aqui é só 0.4, 0.40 dólares de centavo, eu vou estar abrindo 3. Vamos abrir 3 dessas daqui, então. Agora vamos lá, ó. Por 1 dólar e 20, ou seja, dá em torno aí de uns 4 reais, mais ou menos, você pode abrir 3 caixas dessa. Vamos lá. Abriu. Você recebeu um bônus único de 0.20 USD. Então você recebe um bônus a cada vez que você abre uma caixa no site. Vamos ver que skins que eu vou ganhar. Eu ganhei uma MP7, uma Soroff e uma CZ75. Ah, eu não consigo ler o nome. Mas, bom, daqui deu pra fazer... Olha só, deu pra fazer um belo profit aqui. A gente pode vender essas skins. Certeza que deseja, sim. E a gente pode vender essas skins e ganhar um profitzinho. Aí, ó, tá vendo? Já consegui um profitzinho pequeno, mas também a caixa é bem barata, tá, gente? Não é um profit gigante, mas a caixa é barata, tá? Agora vamos abrir aqui, vamos ver outra caixa. Eu tava de olho nessa caixa da WP aqui. Random Restricted. Será que tem essa WP aqui? Essa daqui são as skins restritas, eu acho. Eu não sou muito bom com nomes em português de skins, tá? Então, tipo, eu só sei os nomes, assim, das coisas em inglês. Tipo, Well-Worn, Field Test. Em português é difícil pra mim. Porque a gente vai lembrando, né? Mas, olha só. Tem essa WP aqui. Que eu sempre gostei, eu sempre achei essa WP muito bonita. Qual que é a WP que vocês preferem, assim, no jogo? Eu gosto daquela... Eu lembro quando eu comecei no CS, eu pagava um pau ferrado pra aquela WP Boom, sabe? Eu achava ela muito bonita por conta da cor, que é laranjinha e tal. Deixa eu abrir. Ela é 1,79. Eu vou abrir duas dela, vamos confiar.
O que vem? Uma 5 Save Bar e uma P Bison. E já fizemos profit de novo, galera. Olha só, eu consegui fazer um profit de 3.25 e um profit de 0.68. Eu não tenho, eu consegui fazer basicamente, então, eu gastei quanto nessa caixa? Foi... Eu não gastei mais de 4 dólares. Então, eu acho que eu consegui fazer profit. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, quanto que foi... 1,79, 1,80. É, eu consegui fazer profit sim. Eu queria ver agora. Vamos ver alguma caixa diferenciada. Eu quero alguma coisa diferenciada. Eu quero alguma coisa que abale o coração. Vamos ver. Vamos abrir essa caixa, essa winter case, essa caixa do inverno. Que eu gosto de inverno. Sou uma pessoa que prefere inverno a calor. E tá muito calor aqui em São Paulo ultimamente. Então vamos ver se essa caixa aqui me dá sorte. Vamos ver, Eu vou abrir. Uma só. Vamos ver. O que, que eu vou. Vem. Ah! Não! Ah, você tá de zoeira. Olha, por isso aqui que eu não consigo pegar uma... Ai, olha o que me faltou pra mim pegar essa baioneta aqui. Eu pessoalmente, uma curiosidade, eu prefiro muito mais uma baioneta do que uma M9 baioneta. Eu, de início eu gostava da M9 com esses furinhos aqui. É, curiosidade, quem já viu um vídeo meu de unboxing sabe que meu pai tem uma baioneta dessa, só que eu prefiro essa daqui, que é aquela lisa, eu acho muito mais bonita. E eu passei assim de pegar uma baioneta daquela, só que mesmo assim eu ainda consegui um profit ferrenho nessa caixa aqui. Eu poderia vender essa P250 Whiteout por 5 dólares, só que eu gosto de P250. Mas vamos tentar de novo, que eu gostei das chances que eu tive nessa caixa. Vamos tentar de novo, vamos ver o que foi. Tentar mais uma vez. Vamos lá. Moleque! Não! Ah, quase, quase! Ai. Olha, galera, eu não vou reclamar. Eu consegui uma AK-47 Frontside Mist. Não é pouca coisa. Não, é 14 dólares, dá em torno de uns... Vai dar em torno de uns 50, quase 60 reais, provavelmente, aqui no Brasil. Só que por muito pouco foi uma faca de novo. Mas olha, quase. Foi muito próximo. Eu consegui uma AK-47 Frontside Mist. Beleza, não vou abrir de novo. Já consegui despejar toda a minha sorte nessa caixa, esse pá. Olha só, uma caixa da Blast Pro Series Copenhagen. Se a MBR não tem sorte, eu tenho sorte. Vamos lá, o que, que eu posso ganhar aqui? Qual que é o máximo que eu posso ganhar? Uma M9 Bayonetta Crimson Web seria muito bom, hein? Muito bom. Vamos lá, vamos abrir essa daqui então. 2,49, hein? Ah, lembrando que acho que todas as skins que eu ganhei naquela caixa foram profit. Todas. Não teve uma skin que eu ganhei ali que não foi profit na hora. Beleza? Então vamos lá. Vamos abrir essa caixa aqui. O que vem pro papai? Oh, eu não acredito. Tá, essa daqui é só eu falar. Não consegui profit nessa caixa. Mas foi a primeira caixa em o que? 5 caixas que eu já abri que eu não consegui um profit. Veio uma Dual Barretas Urban Shock. Não é ruim, mas também, né? Quem joga de Dual Barretas? Beleza, eu vou tentar de novo. Eu juro que eu vou ter sorte aqui pela MBR que saiu. Que já saiu fora da Blasts. Eu vou tentar de novo. Vamos lá. Ai, nem pra ser um M4A1S. Uma Metal Flowers. Beleza, essa caixa aqui não é pra mim. Brasileiro não tem sorte na Blast. Tá marcado, velho. Brasileiro não tem sorte na Blast. Vamos ver que outras caixas tem aqui que eu queria mostrar pra vocês. Eu dei uma passadinha por algumas caixas aqui, que eu acho sensacional. Aqui, ó. Isso daqui é um lugar do site que eu queria mostrar pra vocês. Se você tá precisando de uma skin só, por exemplo, assim, ah, eu queria uma Glock. Você tem uma caixa aqui que é só de Glock. A Cake, eu queria uma Bison. Você tem uma caixa aqui que é só de Bison. Então, tipo, você tem altas chances de ganhar diversos tipos de skin. E se você tá precisando de uma skin só no seu inventário, você pode abrir uma caixa com uma skin só. Por exemplo, eu tenho uma skin meio feia de M4A1S. Eu tenho uma M4A1S Nitro de muito tempo atrás que eu ganhei na época que eu fazia alguns trades. Então eu quero abrir uma caixa de M4A1S. É uma caixa um pouquinho cara, 4 dólares e 29, mas vale a pena. Vamos lá. Vamos ver o que vem. Vem. Qualquer coisa. Ai. Tá. Ah, não. Ah, tá bom. Eu queria uma Icarus.
Era pra ter vindo uma Icarus, mas tudo bem, uma flashback já é o suficiente pra mim, eu aceito. Beleza. Vamos lá então. E aqui é uma parada que eu quero falar que é muito legal o site pra vocês, que é basicamente, vocês conseguem abrir caixas da Steam, da Valve, que vem com as mesmas skins que estão nas caixas, por um preço muito mais barato. Que nem, por exemplo, ó, você pode abrir uma Huntsman's Weapon Case ou uma Operation Phoenix, ou até mesmo essas caixas aqui. Por exemplo, aqui você só abre a caixa, você só gasta o dinheiro para abrir a caixa. Na Steam você tem que comprar a caixa mais a chave. E a chave tá em torno do que? R$ 8, R$ 9, não lembro mais. Mas aqui você consegue abrir por um preço muito mais barato. O máximo, o mínimo que você vai estar gastando aqui é tipo 4 e pouco, 4,20, 4,50. O máximo é em torno de uns R$ 8, mais ou menos. Só que lá na Steam você vai estar gastando o que? 10 conto para abrir uma caixa. Então vamos abrir a caixa do CS20 Case, que é a caixa dos 20 anos do CS. Vamos ver se eu pego um skin legal dessa caixa aqui. Vamos ver. Vendeu, já tá. Ah, eu tô com medo do Ah, MP5 SDA, gente. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos tentar de novo. Vamos tentar de novo. Pelo CS20 anos de CSGO, hein? Pelos 20 anos de CSGO, que foi ano passado, mas tudo bem. 21 anos de CSGO. Vamos lá. Opa, vai, vem uma coisa boa, vem uma coisa boa, vem uma coisa boa. Beleza! Uma AUG, consegui profit. Voltamos pro profit, ainda bem. Eu consegui uma AUG Death by Puppy. Tudo bem, eu gosto, eu tô precisando de uma AUG na real. Muito bom, muito bom. Vamos lá. Vamos ver o que mais tem aqui no site. Eu acho que eu vou abrir uma caixa de AK. Vamos lá, vamos fechar o vídeo com uma caixa de AK. Cadê uma caixa só de AK aqui? Eu quero ver qual dessas AK aqui vão vir pra mim. Mas vamos abrir essa daqui, vamos ver o que que vem. Ai, meu Deus. Eu tô com medo de olhar. Ah, um Safari Mesh. Tá bom, tá bom, tá bom. Viu uma Safari Mesh e foi 6 dólares. Que essa Safari Mesh tem, gente? Meu Deus, 6 dólares? Caramba, as AK estão ficando caras, hein? Ô louco, 6 dólares. Mas beleza, como eu dei profit, eu vou tentar abrir de novo. Vamos lá. Vamos abrir mais uma vez. Muito bom. Assim, eu falei que eu tava cansado da minha AK, não significa que eu não quisesse outra AK da minha. Gostei, gostei. 15 dólares, basicamente hoje foi só profit, não teve acho que uma vez que eu consegui não dar profit no site. Isso é muito bom. E vocês viram aí, teve ocasiões onde eu não consegui profit, mas de geral eu consegui muito profit, tá? Eu consegui profits que com certeza foram bem acima da quantidade de vezes que eu não consegui. E esse é o Force Drop, galera. Vocês viram aqui que tem tipo todo tipo de caixa que vocês podem imaginar nesse site aqui. E aqui, galera, é onde você consegue ver os profits que vocês fizeram, todas as skins que vocês abriram. Você consegue ver qual que foi a sua case favorita, sua caixa favorita. E você consegue ver qual que foi a melhor skin que você conseguiu dropar. A melhor skin que eu consegui dropar foi uma AK, foi a AK que eu tenho, que é a Points Desiree. E eu realmente aconselho que vocês adicionem uma grana, usem o meu cupom CAKE para conseguir 25% de bônus em tudo quanto é dinheiro que você adicionar aqui. E valeu, galera. Obrigado por ter assistido até aqui. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreve aí embaixo e ativa o sininho que toda quarta, sexta e domingo tá tendo vídeo novo aqui. Ontem eu postei um vídeo, se você não conferiu ainda, confere lá. E obrigado de novo de coração a todos vocês. ForceDrop.gg, valeu pelo patrocínio. Tamo junto, obrigado e até o próximo vídeo. Valeu, falou.